Olá pessoal, viajando aqui para o meu amigo Dê, né? Meu vizinho, meu ex-vizinho, que a gente morou 3 anos pertinho, né? Na casa de frente, né? Bom demais, né? Ele mora na mesma rua ainda. Dá um sentimento de saudade aí, né, da morada lá. E hoje nós estamos viajando aqui para Tauá, né? Então, peço a Deus que nós façamos uma ótima viagem, assim como nós estamos fazendo. Isso aí dá certo. Com os colegas meus aqui atrás também, não levando uma criança, né? Então, meus amigos, eu peço que vocês, ao assistir esse vídeo, vocês deixem aí o joinha de vocês, comentário, né? Você que já viu, já é do meu canal, que vocês permaneçam, meu abraço. E você que está vendo esse vídeo pela primeira vez, que vocês gostem desse vídeo, né? Desse vlog que eu estou fazendo aqui. Com certeza. E deixa o like, né, Lê? Para fortalecer o canal. Se inscreva, chegar, né? Chegar aos 100 mil, né? 100 mil é muita coisa para mim, mas quem sabe, né? Chega lá. Então, né? Peço que vocês se inscrevam aí, deixa o necessário pro nosso canal ir crescendo, tá bom? Então, vamos seguir em frente. Estamos chegando aqui na Santa Cruz, né? Do Manabuiú, né? Meu nome? Aqui é um lugar conhecido como Cruzeta, pessoal, mas aí o padre Geraldo achava o nome esquisito na época. Batizou aqui por Santa Cruz, né? Porque aqui tem Nós vamos passar aqui pelo cruzamento de estrada, né, Nê? Aqui ali é 020. 020 e segue. Isso aqui é 260, acho que você tá achando. Aí sei que tem uma que segue pra Tauá. Tauá? É, Tauá mesmo, como a gente vai, a né? A outra é pra Catreus. Catreus e é pra direita pra Fortaleza, né? Boa Viagem Fortaleza, né? Isso. Isso aqui é um cruzamento, bem direitinho, é uma cruz, né? Por isso que o pessoal colocaram o nome de antigo de Cruzeta, mas hoje é conhecido como Santa Cruz do Manabuiú. Então aqui é grande, né? Essa vila aqui. É, sim. Eu não conheço bem aqui direito, não. O município Pedra Branca. Que pertence a Pedra Branca, né? Isso. E esse cruzamento aqui é um cruzamento muito, muito perigoso, né? É. Parece que o cara tem muita atenção. Eu acho que merecia muito era um farol, né, Ané? Tinha fotossensor, só que tiraram, né? Pois é. Eu acho que o farol aqui pegava muito bem, né? Mais perigoso. Com certeza. Aqui nós pegamos aqui sentido a Tauá, né? E Piauí também por aqui, né? Depois de Tauá, o que? Parambu, é, né? É, passa esse Parambu, aí depois Parambu de Sobar Serra já chega em cima lá. Certo. Já é Piauí, né? Aí como é o nome da serra, né? Piauí. Serra Grande, eu acho que Serra Grande, né? Certo. Eu nunca dei não, só viajei até Tauá, né? Pra frente eu não conheço. Eu vi até o Maranhão, né? Na época que eu fui pra São Paulo, a gente viajava mais pelo. Ali pra lá, pelo Iguatu, né? Sim. Na região ali. Eu pensei que não viajando mais por aqui agora. Pois é. Não conheço. Deu vontade de conhecer essa região aqui do Piauí, né? Mas aí, pra tudo, quem sabe um dia, né? Quem sabe um dia. Pra Deus nada será impossível, né? Quem sabe um dia o canal não vai crescer um pouco, né? Daí eu vou ter. Vai mais longe, né? Vou ter um dinheirinho pra nós. Os caras na enxada. Os caras na enxada aqui, galera, trabalhando. Fica bastante. Nem a brusa aquele cara, né? É. Qual a próxima vida que nós encontramos aqui? A próxima é Bom Jesus. Bom Jesus, né? Jesus. E aqui é a gente pra entrar pra aquela. Esqueci o nome do destino. Aqui é entrar do açude aqui. Aí aqui, né? Entra aí, vai pro açude. Tá certo. Capitão Bom, né? A gente entra por aqui também, né? É, lá no Bom Jesus tem a saída pro Capitão Bom. Ah, tá certo. Eu nunca entrei além do Capitão Mó, não conheço também. Fala até vergonha, né, cara? Morando no município. Morando no município e não conhece todo, né? É. É isso mesmo. Devido aos problemas de saúde, a pessoa anda pouco, né? Pois é, pessoal, nós estamos viajando aqui. Os matos aqui estão tudo verdinhos, né? Porque já está chegando o inverno aqui no Ceará. Graças a Deus. Então é só alegria, né? Quando tem. O inverno aqui no sertão é uma beleza, né? É verdade. No verão a gente passa aqui aquele sequidão que dá até dó.
Mas no inverno é maravilha. Aproximando aqui, galera, de uma vila chamada Bom Jesus, né? Segue pro Capitão. Muito bonito o nome dessa vila. Os caras escolheram o nome lindo, né? Bom Jesus, né? Então nós vamos se aproximando aqui do Bom Jesus. Do lado de, aqui já é Bom Jesus, né? É aqui, é. Certo. Pra água aqui, né? Se Deus quiser, quando o assunto para Geraldo encher um dia, Cruzeta vai pegar outro nome, né? É porque é muito sofrido aqui. Pode até aparecer aqui, que é perto. Pode ser, né? E é grande, né? O Bom Jesus aqui. Só que aqui já faz parte da Itauá, cara. Aqui já faz parte da Itauá. Tá certo. Aqui antigamente tinha muito, o pessoal criava muito bode, né? Foi o que desenvolveu mais a cidade de Itauá, foi o comércio do bode, né? Carne boa é o bode da Itauá. Verdade. Então, o pessoal passando aqui na... Já pertence à cidade de Itauá. Não é Itauá ainda, mas já pertence, né? Município de Itauá. A minha sogra já morou aqui nessa vila aqui. É quase um quilômetro de. É um quilômetro da vila, tá? Com certeza. Lembra quando você começou a sua vida, você começou cortando cana, não foi? Foi, cortando cana. Cortando cana. Tem cana até 2000. Pois é. Aí chegou, colocou um bar, não foi? Foi. Mas, bar, os bebês deixam a gente muito doido. Mas o bar é bem complicado pra trabalhar, né? É verdade. É. Sempre eu lembro daquela história que você me falou de uma noite que aconteceu lá. Só que eu não vou comentar aqui no momento, não. Na hora. Que o pessoal sabe que o que acontece em bar, né? É. Sabe, acontece aquela desavença com esse problema. É. Mas hoje tá bem melhor com o comércio, né? Graças a Deus. Com as viagens, né? É, mas... É bom demais. Baixa aí, pessoal. A gente está mandando na cidade de Itauá, Ceará. Para você que não conhece a cidade de Itauá, conheça um pouquinho aqui, né? Através da imagem do canal Belezas do Sertão, com Francisco. Hoje viajando, sempre trazendo uma lembrancinha da nossa viagem, né? Acabamos de chegar dentro da cidade. O carneiro e o bode, né? Então, para quem não sabe o significado do bode aqui nessas esqueci do nome da. Não é. Quero chamar escultura, mas não é escultura. É outro nomezinho. Porque aqui a cidade já. No início da cidade, né? O pessoal criava muito bode, carneiro. Então é a cidade do bode, né? Por isso que tem essas. Não é estalta, né? É outro nome que eu não estou lembrado. As serras ali parece do Quixadá, né? Tem a serra ali. Serras bonitas. Pedras não descoberta mesmo. Vou botar aqui pra não pegar a placa do carrinho. Então, meu amigo, pra você que gosta do vlog, né? Matheus de César, você falou que gosta dos vlogs que eu faço andando de carro. Hoje eu não estou dirigindo, eu estou com motorista particular, mole. Hoje pode gravar, né? Hoje eu estou com motorista particular, rapaz. Bom demais, viu? Vai gravar tranquilo.
Quantos km dá, né? De Pedra Branca, Tauá? 125, eu acho. É distante, não, né? Não, errei, Francisco. Errou? 103, mano. Pronto. Achei que tava indo pra Quixada. Corrigiu. É, 103. Viaja muito aqui, pessoal. Banana aqui é doidado. Nas paredes aí. Ixi. Nas paredes. Oi, nós estamos no meio da hora. Um farolzinho aqui, ele fecha rapidão. É. Cidade aqui é grande, né, Lê? É grande, mas bem mais rica, né, que é pra mim. Pois é. Pedra Branca é uma cidadezinha pequena, né? É. Aqui com certeza tem várias fábricas, né? É. Sertãozão rico. Sertão de Tauá, né? Eu acredito que aqui tenha mais de 50 a 60 mil habitantes. Aham. Uhum. Bem maior do que Pedra Branca. Pedra Branca tem 43 mil pessoas. Pois é. Demorar, o farolzinho demora, viu? Ele fecha de jeito do maravilha. Pois é, vai dar certo. Tudo tem a hora. É. O motoqueiro com meia vexada. Nossa, partiu quase na frente. Tá vexado. Às vezes não é bom não, né? De repente acaba se acidente. A cidade aqui tem muita coisa bonita, viu? Já se torna mais desenvolvido, né? É. Era ali pra se fazer, né? Era naquele ali. Acho que sim. Era ali, primeiro era ali. Agora é ali do outro lado. Oi, meu filho. Nós vamos pra justiça mesmo, é, né? É pra justiça, né? Acho que é o meu também, é. Sempre dei mais. Falando de justiça aqui, pessoal, mas não é a justiça. Outro tipo de justiça não, é porque a gente tem umas causas na justiça sobre auxílio de doença, tá bom? Então não é, pode vocês pensarem aí que nós estamos indo para fora, né? Mas não, nós vamos para em busca de uma melhora para o pão de cada dia, né? A gente não pode trabalhar, eu, né? Não posso trabalhar no caso. Então tenho família, e eu, né? Temos que correr atrás por alguma coisa, né? Entregar nas mãos de Deus primeiramente. E lutar, né? Lanchonete Rei dos Salgados, rapaz. Outro farolzinho aqui. Muito pé de coco aí, rapaz. Bonito aí. É ali, ó. Então vou desligar, ficando por aqui, pessoal.